tranquilo. Daqui Recon, praia reconhecida, segura e pronta para a força de desembarque. Escute. É o HVT, ok? Temos já o material necessário para o HVT, capuz, temos algemas e temos um colete que... RC, temos linhas de 5.000, embalado para a nossa secção, está bem? Company, depending the mission. Também vou mandar. Tá bem. Agora, vai. Vai. Vai.
Atleta, anda a avançar. A nossa grande missão em termos de medidas de tranquilização é mostrar presença junto ao flanco leste, aqui na Lituânia, sendo que é aproveitar o momento para nós estarmos a operar de uma forma combinada com as forças armadas lituanas e aproveitamos também a presença de outras nações que estão aqui presentes no território. O terreno aqui na Lituânia é diferenciado em Portugal, portanto, Portugal sendo um país com alguma zona montanhosa, Lituânia é uma região mais plana, mas permite a sua grande vantagem de ter uma grande mobilidade pelo terreno, quer seja apeado, quer seja em forma de viaturas blindadas. A importância de Portugal estar aqui no contexto da Lituânia prende-se com a oportunidade de poder partilhar experiências operacionais e táticas e, concretamente, poder aproveitar aquilo que é o fator diferenciador desta unidade, que é a Operação Anfíbia. Portanto, uma unidade anfíbia que nos permite utilizar aqui os rios no seu interior e poder explorar essa vertente anfíbia e poder, sim, explorar essa capacidade e partilhar essa experiência com as Forças Armadas Lituanas. Esta missão permite, sem dúvida, para que a organização da NATO se poderá afirmar como uma aliança conjunta, capaz de se afirmar nesta presença junto à Lituânia, com uma presença forte, conjunta, combinada e capaz de executar qualquer tipo de tarefa e missão.